todos os dias, durante 6 meses, aconteceu que eu registava o despertar em Gaia. E isto foi uma aventura muito interessante e uma aventura muito diferente do que todo o trabalho que eu fiz até hoje. E surgiu a hipótese de fazer esta exposição, eu pensei logo que seria o mais imediato, que era o que eu estava a trabalhar naquele momento, que eram os despertares. Esta exposição de escultura acaba por ser a realização de um sonho. Primeiro porque se realiza na Rua Miguel Bombarda, que é uma zona carismática do Porto, cheia de galerias de arte, e depois porque é uma galeria onde eu pude expor as minhas peças com alguma dignidade e com algum interesse, e foi muito vista a exposição. Na inauguração, eu estou pasmada com a quantidade de pessoas que vieram cá. E depois, porque agora, nesta fase final, a minha exposição está acompanhada das fotos da Laura no Maganete. E, portanto, acho que está muito bem. É uma experiência absolutamente única, sem dúvida nenhuma. É muito gratificante e é uma aprendizagem para as próximas, espero. Pelo olhar nós chegamos a ver o que é a vida, pelo gesto definimos uma atitude e pelas duas coisas, pelo olhar e pela atitude, definimos a nossa vida. E estas esculturas pretendem ser um bocadinho da vida interior destes objetos que se chamam escultura. Nós descobrimos absolutamente tudo no céu. A textura, a cor, as formas, há todo um universo de conhecimento lá em cima que eu acho que se não olharmos não vemos, mas se começarmos a olhar, começamos a acreditar que de facto as coisas lá em cima também são diferentes. Todos nós devemos ter muito prazer e devemos acreditar naquilo que fazemos e devemos, acima de tudo, fazer as coisas com muita paixão e eu acho que tudo isso, se nós fizermos e acreditarmos que de facto é verdade, nós conseguimos e foi isso. Isto aqui é um exemplo de acreditar, a partir do momento que nós acreditamos e lutamos e trabalhamos, porque obviamente nada é fácil, nada é fácil. Eu estou aqui neste momento, mas eu reconheço que foi um trabalho árduo, não é um trabalho nada simples, né? É muito dignificante e é muito interessante, mas obviamente que custa e custa obviamente trabalhar todos os dias com muita paixão e muita dedicação e de facto as coisas acontecem só nessa perspectiva e com essa motivação. A escultura serve para a minha vida interior, serve de catarse, logicamente, como toda. Serve para eu refletir, filosofar, pensar na vida social e na vida individual. Serve para muita coisa. A escultura, digamos que é mais reveladora da parte íntima das pessoas. A literatura também tem muito da parte íntima, mas tem menos da relação dessa pessoa que cria, do criador, com o mundo exterior.